Olá, seja muito bem-vindo, seja bem-vinda. Aqui é Eduardo Clerin. Hoje eu estou aqui nesse apartamento maravilhoso de alto padrão no edifício Monte Carlo, no centro da nossa cidade de Esteio, e eu quero ter o privilégio de ter a tua companhia para a gente fazer mais essa visita virtual juntos. Vem comigo! Vamos começar aqui então pelo living desse apartamento reformado, extraordinário, um apartamento de extremo bom gosto, com 4 dormitórios, sendo 2 suítes, 4 vagas de garagem, no edifício Monte Carlo, no centro da nossa cidade de Esteio. Eu tô apaixonado por esse apartamento, é tudo de muito bom gosto, um apartamento reformado, revestimentos de alto padrão, inclusive temos uma lareira ecológica, aqui no living do teu apartamento novo, no edifício Monte Carlo. É um espaço extremamente amplo, muito bem distribuídos todos os ambientes, né? Espaços muito generosos. Um detalhe bastante interessante, que nós temos ar-condicionado central, que refrigera, né? Todos os ambientes climatizados, aqui nesse apartamento maravilhoso, com 4 dormitórios e 2 suítes, são 234 metros quadrados de área privativa, 284 metros quadrados de área total. Olha só aqui a sacada. Como aqui são poucas unidades, são apenas 9 apartamentos, sendo uma unidade por andar, temos uma orientação solar, uma ventilação extremamente favorecida, né? Uma orientação solar muito privilegiada. Todos os ambientes muito bem ventilados e nós temos uma vista incrível aqui do centro da nossa cidade de Esteio. Aqui abaixo nós temos o espaço gourmet, nós enxergamos um pouquinho ali da quadra de esportes, temos também a piscina, aqui à frente a famosa Rua Caxias, aqui no centro da nossa cidade de Esteio. E hoje temos esse dia aí, né, espetacular, abençoado, com muito sol e céu azul, que é justamente aí o cenário perfeito para a gente fazer mais essa visita virtual juntos. Temos aqui também a possibilidade de colocar essa rede gostosa aqui para você relaxar, curtindo o nascer do sol aqui na sacada do seu apartamento novo, no edifício Monte Carlo. Como eu disse para vocês, esse imóvel foi reformado recentemente. Aqui à frente nós temos churrasqueira, e temos também essa alternativa aqui do lavatório ao lado da churrasqueira, que é justamente aí para você não levar sujeira para dentro do apartamento. Olha só que espetacular. Vocês já ouviram isso falar naquela expressão, um pedacinho do céu no alto de um prédio? Eu não, inventei isso agora, mas é exatamente assim que eu estou me sentindo. Estou me sentindo no céu, nesse apartamento aqui espetacular, tudo de muito bom gosto, reformado, todos os ambientes muito amplos, né, nesse edifício Monte Carlo, que é um empreendimento muito exclusivo, de alto padrão, aqui no centro da nossa cidade de Esteio. Aqui é o hall de entrada, aqui a porta, essa porta à frente é a porta de entrada, aqui do seu apartamento novo. Olha só que linda essa iluminação, esses revestimentos ao fundo. Aqui à esquerda nós temos o lavabo, né? São 3 banheiros e um lavabo. Inclusive com essa pedra aqui, linda, de bom gosto, com a cuba esculpida na pedra. Aqui nós temos um espaço para calçados, né? Todo esse espaço aqui de armário, a gente tem calçados. Aí você chega, né? Chega em casa, já troca de calçado e já fica mais à vontade aqui no seu apartamento novo, no edifício Monte Carlo. Aqui à frente nós temos o espaço da área de serviço, que é extremamente privilegiado por 2 principais aspectos, né? Um deles, o espaço extremamente generoso, e o outro, a orientação solar, que a gente percebe de forma muito cristalina, que é muito privilegiada aqui nesse apartamento do edifício Monte Carlo. Afinal, né, relembrando, são poucas unidades, são apenas 9 apartamentos, sendo uma unidade por andar. Vamos olhar aqui a cozinha, também com essa pedra aqui maravilhosa. Esse espaço de cozinha aqui com jantar. Todos os ambientes aqui muito generosos. Realmente ficou linda essa reforma aqui, tudo de muito bom gosto.
Parabéns aí ao profissional responsável por esse projeto, ficou realmente fantástico. Encantador esse apartamento aqui do edifício Monte Carlo. Aqui tem mais um dormitório, né? Aliás, é o primeiro dormitório, são 4 dormitórios, sendo 2 suítes. E eu vou mostrar através desse outro ângulo aqui, para vocês conhecerem cada detalhe desse apartamento aqui apaixonante do edifício Monte Carlo. Agora nós vamos acessar o espaço íntimo do apartamento, né, os dormitórios e os banheiros. Vamos começar pela suíte principal. Aqui à frente temos a suíte principal. Olha só que espaçosa essa suíte principal. E um outro detalhe, né? Esse apartamento é extremamente silencioso. Você tem todo o conforto, todo o espaço, a privacidade de morar em casa, mas com a segurança e praticidade de morar em condomínio. São 234 metros quadrados de área privativa e 284 metros quadrados de área total, com 4 vagas de garagem. À frente aqui o banheiro privativo da sua suíte, com essa hidromassagem aqui gostosa, para você relaxar, para você brindar as conquistas da vida, inclusive para comemorar a aquisição, né, o investimento aqui no seu apartamento novo no edifício Monte Carlo. Tem também esse espaço aqui de closet, que é um excelente espaço. Temos essa cortina aqui translúcida e eu vou mostrar a vista espetacular que a gente tem aqui a partir do 6º andar do edifício Monte Carlo. Um outro detalhe bastante interessante é o ar-condicionado central, né? Todos os ambientes climatizados, inclusive os banheiros. E eu achei isso fantástico, né? Eu sou um apaixonado por refrigeração, então isso oferece bastante conforto térmico para quem, né, para os felizes novos moradores aqui, proprietários desse apartamento maravilhoso no edifício Monte Carlo. Aqui mais uma suíte. Detalhe do ar-condicionado central. Todos os ambientes realmente bastante generosos. Tudo muito lindo e de bom gosto. Vamos voltar para o corredor. Aqui nós temos esse espaço de armário. Todos os espaços muito bem pensados, né? Tudo muito bem planejado para oferecer muito conforto e privacidade e espaço para a família que vir a morar aqui nesse apartamento maravilhoso. Temos aqui o banheiro social, importante todos os banheiros com ventilação natural, né? Todos eles têm janelas, isso é muito bom, favorece bastante a ventilação interna nos ambientes. E aqui temos o escritório, na verdade é um dormitório que atualmente está sendo usado como home office. E a gente tem essa vista aqui maravilhosa também. A gente enxerga um pouquinho do jardim do condomínio, a quadra de esportes, o nascer do sol aqui na famosa Rua Caxias. Eu quero mostrar mais um detalhe para vocês, que é a entrada. Estou voltando aqui para o living. Eu quero mostrar o detalhe aqui da entrada, o hall de entrada do apartamento, que é muito exclusivo, né? Afinal, é apenas uma unidade por andar. Esse aqui é o hall de entrada do apartamento. Muito requinte, bom gosto, exclusividade, justamente para proporcionar muito conforto, né? O melhor aí para receber muito bem você e a sua família. Eu vou concluir essa visita aqui no living. Eu quero agradecer mais uma vez a tua companhia. Muito, muito obrigado. Eu quero também aproveitar para te convidar a seguir o meu perfil nas redes sociais e o meu canal no YouTube, Eduardo Clerin Corretor. Eu tenho compartilhado muitas novidades, excelentes oportunidades e eu tenho certeza que uma delas vai encaixar perfeitamente no teu projeto de vida. Fiquem ligados, em breve mais novidades e não se esqueçam, vem comigo!